O piano, ele tem 88 notas, varia, alguns pianos têm 85. Cada nota corresponde a um martelinho desse, que produz o som através de uma alavanca. Tanto o martelo quanto essa alavanca, isso aqui é como se fosse um freio, né? Então ele bate na corda e volta para poder manter o som, para ele não ir direto. Essa parte que os martelos são mais grossos, vão produzir o som dos graves e vai diminuindo o diâmetro até chegar nos agudos, que tem menos feltro. Então isso tudo vai interferir na produção do som. Aqui é o que a gente chama de grade do teclado ou berço do teclado. Aqui é onde vão ser colocadas as teclas, né? Todo piano tem essa estrutura, né? Essas cordas cruzadas, essa chapa de ferro fundido que vem por cima do tambor harmônico e do cepo, que fica por trás dessas cravelhas onde elas são firmadas, enfim. E você ainda encontra pianos muito antigos, que as cordas, muito antigos mesmo, que as cordas são retas e essa chapa de metal não tem. É o que eles chamam de cepo de madeira, mas todo cepo é de madeira. O que existe é essa chapa de ferro fundido em cima do cepo, que dá mais resistência à afinação. Como é que a gente faz? Vai com a reta ou... Tá. Bom, piano brasileiro, né? A gente pega lá Chiquinha Gonzaga, né? Ernesto Nazaré, que aquilo ali já era um piano brasileiro, né? Mas ainda tinha ligações com a música da Europa, né? Com as polcas e valsas. A própria obra do Nazaré é muito brasileira, mas tem certas músicas que parecem eruditas mesmo, né? Se assemelha assim, a uma obra erudita. A Chiquinha era popular, então ela se satisfazia com o campo de trabalho dela, que eram as revistas musicais, tinha um repertório vasto para canto e piano, para pequenas orquestras, enfim. Ela tinha uma vida muito ligada para a cultura popular. Ela não era uma pianista de concerto. E o Nazaré, bebendo da mesma fonte, ele enveredou para um outro tipo de público, não sei, mas um outro tipo de características, vamos dizer assim. Ele queria ter uma outra... ser reconhecido de outra forma. Então, o material pianístico dele era um refinamento disso tudo, né? Tudo muito bem determinado, escrito, não aberto para improvisações ou para, né? Ele escreveu tudo que ele queria. A gente não pode esquecer que Nazaré, ele queria ser pianista aqui no sentido mais tradicional da palavra, voltado ao repertório clássico romântico. Mas a impressão que eu tenho é que em um determinado momento da vida ele percebeu que ele não ia viver disso, isso não daria, né? E aí ele se encaminha para uma vida de performer, né? A pessoa ia comprar uma música, entrava na loja, estava lá o Ernesto Nazaré para demonstrar. E essa música é boa. E ele tocava as suas músicas. E vendia e ela, a partitura era lançada. Então, aqui é a Mangione, são editoras diferentes. Isso aqui é um recibo de venda do Catapruz, do Nossa, Nazaré. Mãe. Aqui tem o carimbozinho aqui atrás. Ó. Catapruz.
a data da venda, tudo. Pelo que eu vi gravando a obra dele toda, passeando por tudo que passou na cabeça dele naquele momento, é como se eu ouvisse o regional tocando. Uhum. E a impressão que eu tenho é que ele tinha essa sensação. Uhum. Porque, assim, é tudo muito bem dividido, generosamente compartilhado. Esse trabalho aqui é um trabalho, assim, muito marcante na minha vida, porque tem 12 CDs aqui dentro que contemplam as 215 músicas da obra dele. E esse piano aqui é o piano do Nazaré, que tá lá no MIS. Para você imaginar, para isso interferir na forma como você vai tocar. Chama de tango e a gente concorda, porque aí não tango, tem... aí você vai encontrar polca tango, tango polca, brasileira, polca lundão, tango característico, tango abaneira. A primeira obra que ele escreve a palavra tango é no Réveillon d'Or, é uma polca tango, é a primeira vez que a palavra tango aparece nessa história toda aí do Nazaré. E, ao mesmo tempo, o Réveillon d'Or, pianisticamente, faz uma coisa que absolutamente não é do mundo do pianeiro, do mundo do pianista, que tem menos, digamos assim, domínio, menos estudo, enfim, que é o cruzamento da mão. Então, ele coloca na mão direita, tocando no grave, fazendo a melodia, e a mão esquerda cruzada, fazendo acompanhamento. Aquilo que normalmente é feito assim, ele faz assim, na seção A. E a gente vê isso na obra de Chopin, nas proporções
de estilo chopiniano, mas a gente vê. Você sabe que eu descobri que uma valsa em si menor do Chopin dá um machiste maravilhoso? E esse prazer de ter dividido com o Alexandre um trabalho. A ideia era fazer na obra completa, mas a gente, por enquanto, lançou apenas o primeiro volume. É, existe outra publicação de obra completa. O diferencial dessa aqui é que ela tem notas críticas. Então, a gente revela nesse trabalho toda essa pesquisa musicológica que o Alexandre é super craque, né, de encontrar o material para fazer a revisão. Então, os manuscritos do Nazaré, os manuscritos do Diniz, do filho dele, que aí a gente descobre no meio do caminho, que Alexandre descobre, que o Diniz copiava a primeira edição. Então, muitas vezes, o Diniz cometia erros nessas cópias e aí a gente tinha que ter um certo cuidado, mas muitas vezes só tinha um manuscrito do Diniz. Quando Tereza falou do Digo, eu me lembrei exatamente daquele pedacinho das oitavas que falta, por exemplo, né? Que se você não botar a oitava, você tem que voltar com a mão, assim. É meio óbvio que você que tem aquela oitava, mas ela não está na partitura, ela não está na edição. Então, a gente teve uma postura do que se chama, no meio mais acadêmico, de urtext, né? A gente tentar seguir o texto original e tudo aquilo que a gente interferiu, que a gente fez aqui, mudamos isso, já está tudo revelado aqui nas nossas notas críticas. Olha, vou tentar lembrar, tá? Como é que é esse diálogo entre Guilherme e é uma coisa meio pretensiosa. Isso foi logo assim que eu comecei a tocar piano. Aí escutei esse cara tocando, que pianista, nossa. Aí lembrei do Nazaré, também eu estava conversando, olhar as partituras do Nazaré, e fiz uma valsa assim, né, que eu usava assim, uma linguagem, a linguagem da valsa, uma linguagem bem próxima do Nazaré, e usava os acordes do Bill. Na minha cidade tinha um bar chamado Liberdades, que era um botiquinho onde se reunia a velha guarda lá de Pelotas para tocar choro. Era muito legal porque a cidade no sul do sul, né, tinha uma ligação forte com o choro, porque tinha um artista de lá que chamava Avendano Júnior. Ele foi parceiro do Valdir Azevedo, foram amigos na época.
Fernando fez uma música pro Valdir, o Valdir retribuiu. Enfim, tinha essa ligação, ele tocava cavaquinho, tinha essa ligação do choro nacional em Pelotas, né? E a turma se reunia lá para tocar. E eu passei a levar meu teclado, levava o teclado para esse bar Liberdade e comecei a tocar choro. Eu me identifico muito com os pianeiros, né? que eram esses pianistas que tocavam com uma outra linguagem, que tinha a Carolina Cardoso de Menezes, tinha outra pianista chamada Tia Amélia, né? E o Radamés, né? Com o seu sexteto. Tem um disco dele que chama Radamés e a Bossa Eterna. É o piano junto com a percussão, né? Com os instrumentos de percussão, o Heitor dos Prazeres tocava. Eu ficava maravilhado com aquilo, com o piano, né, que eu estudei erudito, agora podia estar junto com a percussão, né, podia estar junto com o pandeiro, com reco-reco, com o contrabaixo, né, com a bateria, né, do Perrone, desse disco. Né. A questão do Radamés, assim, da interpretação dele, se assemelha com jazz ou com a música, não só com jazz, mas os acordes, né, dessa música universal, mas tem um tempero brasileiro e acaba tendo um tempero gaúcho também. Comecei a tocar piano no peito, sabe? Foi assim, eu tocava numa boate, não podia tocar na boate porque eu tinha 17 anos. Tocava acordeon. E a boate era de entrada proibida até 21 anos. E um dia o dono da boate falou que o pianista ia embora. O cara tocava bem, sabe? Uma técnica boa. Aí perguntou para mim se eu tocava piano. Eu, nos meus 17 anos, falei, eu toco. Não tem nada a ver, né? É completamente diferente. Mas no dia seguinte eu estava lá.
catando um milho danado da mão esquerda, sofrendo pra caramba. Porque o acordeão não é um piano. Ele não quebra o galho do piano, ele não muda, ele sabe? O acordeão é um instrumento em si. O acordeão é um instrumento de sopro. Gravando. Como de Inês, take 1. Começou na minha casa, né? A primeira música que eu lembro de eu ouvindo era uma música do Luiz Gonzaga, né? Minha mãe era de família nordestina, meu pai de família gaúcha, já nascidos aqui, né? Mas os dois tocavam piano também, então lá em casa todo ano tinha festa de São João, Santo Antônio, então essa música, desde pequena, ela perpassou o meu ouvido. E aí já comecei a tocar forró, comecei a ir para as rodas de samba, de choro, aqui no Rio de Janeiro, né? Tive a sorte de tocar num regional com Márcio Huck, com Paulão, Sete Cordas, com Alexandre Maionese, o Maurício, irmão do Márcio, de baixo, né? E aí era uma galera que já tinha muita estrada no choro, assim. Acho que a formação do acordeonista também, ela passa muito pelo baile, né? A gente aí vai fazer roda de samba, vai fazer roda de choro, vai fazer baile de forró e vai dominando o instrumento, né? Na época da rádio, o que era a rádio? A rádio tinha a sua orquestra e tinha o seu regional. Nós tínhamos aqui a Rádio Nacional, a Rádio Marinque Veiga. Então você tem, por exemplo, você tem o Regional do Canhão, você tinha o Orlando Silveira com uma... Tinha que ter um acordeonista. E você tinha o Hermeto Pascoal tocando no Regional do Pernambuco, do Pandeiro, por exemplo. Você tem essas referências, né? Você tem Chiquinho do acordeão tocando com Radamés em Atal. Era um instrumento muito presente no choro. Acho que na música popular brasileira. Olha, falando em manuscrito aqui, ó. É. Recém saído do forno? Em homenagem ao Alfredinho, lá do Bip Bip. O cara que era ranzinza, mas você ia no bar dele a primeira vez. Aí ele fala, não, pega a cerveja você, bota o dinheiro lá e pega o truco. Então é um ranzinza, né? Na verdade, não é nada disso, né? Aqui quando eu comecei... Já era dando bronca, né?